Elis é pedagoga e mora em Garaçu, na região metropolitana do Recife. Amal é músico e mora em Kerala, na Índia, do outro lado do mundo. Duas pessoas bem diferentes, mas com uma paixão em comum, a música. E foi justamente por isso que um amigo aproximou os dois. A amizade virtual se transformou em parceria de trabalho. Elis aprendeu a falar em inglês e, junto a Amal, gravou uma canção com o tema da Copa do Mundo. Swing, drible, toda vibração. Gol! A magia vai acontecer. Essa produção demorou cerca de 3 meses. Ele fez uma pesquisa dos ritmos brasileiros, principalmente nordestinos. Ele pesquisou os Gonzaga, Lenine, vários ritmos. E então ele fez a melodia da música e mandou para mim. Disse: Elis, agora você coloca a letra. Luana, que mora em São Paulo, também participou da composição. Eu tava dormindo, né? Aí Elis ligou para mim e pegou, falou, né, que o Amal tinha feito uma melodia, mandou para ela e ela pegou, ligou para mim e pediu para mim: entra na internet que a gente vai fazer a letra da música. Apaixonado pelo Brasil, Amal quis cantar em português, mesmo sem dominar o idioma. Ele conta que os amigos ajudaram, foi difícil e precisou treinar muito, principalmente algumas palavras. Nação, ó, a produção foi bem simples. Em casa, com o apoio da filha Letícia, de 6 anos, Elis fez as imagens para um vídeo. Enquanto isso, na Índia, Amal também fez gravações. O material foi publicado no YouTube e virou um hit entre os indianos. Já são mais de 15 mil visualizações. Na Índia, país que não está participando da Copa do Mundo, a paixão pelo futebol também é grande, principalmente pela seleção brasileira. Por isso, a história virou notícia em mais de 10 veículos de comunicação de lá. Quase um mês depois da música ter sido lançada na internet, Elis e Amal resolveram fazer uma versão em inglês. O sucesso se repetiu. Where are you? The game is gonna start! Whoa, whoa, whoa. Aproveitando a boa repercussão, eles esperam agora conseguir recursos para realizar o sonho de ver Amal fora do mundo virtual. A gente quer continuar o trabalho da gente, né? Terminar o nosso CD, que está aí. E hoje a gente já está lançando a versão em inglês da música, né? Um novo clipe que eles fizeram lá, a edição foi feita lá. E a gente quer ver se a gente consegue, né? Será que é possível Amal vir para o Brasil? Eu quero ir para o Brasil. Yeah!